Tá certo, me explique novamente. Isso é futebol? Os pés não estão envolvidos. O objetivo desse jogo é colocar a esfera através do aro. Daí o nome, Aro Ball. Mas há quanto tempo vocês estão na Terra? Isso é basquete. Amanhã é o jogo pra caridade. Professores contra as equipes de resgate. Nós vamos jogar? Parece que o Cade não deixa ninguém jogar, olha lá. Cade, eu tô livre! Joga aqui! Passa aqui, filho. Lá vai ele e... É isso aí! Com sua finta incrível, faz a multidão ir à loucura! Vocês deviam enlouquecer agora. Cade, o jogo era em equipe. Devia ter passado pro Cade. Mas eu tive a chance. Sem ofensa, Cade, mas é que pra jogar basquete, você é um pouco baixinho. Cade, isso é maldade. Você não é a única pessoa do time, filho. É, eu sei. Que pena, né? Se eu fosse, ganharíamos o torneio de amanhã, com certeza. Mas não é um torneio, é um jogo pra caridade. E o motivo é pros meus alunos aprenderem a trabalhar em equipe. E eu não sei se você é o melhor professor pra isso. Talvez esse jogo não seja uma boa ideia. Desculpa, pessoal. Hayley, espera um pouco! Isso mesmo, continua falando. Eu acho que ela gosta de você. Olha, eu sou assim e pronto, tá bom? Se não tá bom pra ela, pra mim, beleza. Você tem certeza que ele é nosso irmão? Pra onde é que vocês vão? A gente não vai treinar mais um pouco? Você é um time de um homem só, não lembra? Treina sozinho. Emergência de Griffin Rock? Oi, senhora Niederlander. Só um minuto. Ai, lá vem. Senhora, tínhamos um acordo, se lembra? A senhora prometeu não chamar toda vez que o seu pet pau subisse numa árvore. Trata-se de algo maior. Uma coisa maior? Tá bom, já estamos indo. Rescue Bots, rumo ao resgate. Mas o que será isso? Eu não diria que é maior, mas que definitivamente é mais. Chegaram à Terra, vieram do espaço. Uma patrulha, são feitos de aço. Esse é o lugar pra entrar em ação. E Optimus Prime ordenou a missão. Tem a humanidade sempre a seu favor. Procurem a justiça, honra e valor. Uma família, uma nova aliança. Juntos serão os incríveis heróis. Rescue Bots, são vigilantes. Estão a caminho, vão sempre adiante. Rescue Bots, vão ao resgate. Rescue Bots. Transformers Rescue Bots. Não precisa ter medo, amiguinho. Aqui, gatinho. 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 De onde vieram todos eles? Como é que eu vou saber? Simplesmente apareceram. Eu bem que suspeitei para onde esses felinos brincalhões tinham escapado. Ah, e eu bem que suspeitei que você tinha alguma coisa a ver com esses clones de gatos. Não são clones. Na verdade, eles são produtos da câmara de imagem. Nada além de energia e cristais. Holograma sólido, se você preferir. Ai, caramba! As garras são bem verdadeiras. E me fazem... Como um artigo genuíno. Normalmente, a câmera manifesta apenas os sonhos. Mas quando eu aumentei o poder no dispositivo, ele pegou os meus pensamentos também. Por alguma razão, o Sr. Pet Paul surgiu na minha cabeça. E a próxima coisa que eu vi, cópia dos gatos. Mas como é que eles podem sobreviver fora da câmara? Eles não precisam de uma fonte de energia? Exatamente. Para continuar a experiência, eu equipei cada um deles com um colar de energia. E ficaram carregados todo esse tempo? Tempo suficiente para escapar do meu laboratório e ir direto para a árvore favorita do Sr. Pet Paws. O que significa que todas essas cópias têm as mesmas memórias e instintos do original. Isso é fascinante. Chega de besteira! O meu verdadeiro precioso não vai sair até que todos os pequenos impostores sumam daqui! Como é que a gente se livra dessas coisas? Nós precisamos remover os seus colares. Agora eu entendo por que os seres humanos consideram controlar um gato um termo para empreendimentos frustrantes. Gatos não gostam de água, não é? Pode deixar comigo. Ei! Você queimou meu comunicador, Heatwave! Opa! Acidente. Sério mesmo. Thank you.
do Sr. Pet Paws. Todos aqueles gatos maus já foram embora. E demorou mais do que devia. Obrigado por essa demonstração, doutor. Modéstia inclusa, tenho muito orgulho desta tecnologia, se é que vocês me entendem. Cade! O que foi? Eu não almocei ainda. Cade, você se importaria em participar da demonstração? Tá bom, contanto que não tenha nenhum pesadelo com gremlins. Não há necessidade de dormir ou sonhar. Só deixe algum pensamento flutuar na sua cabeça. Pensamentos flutuando na cabeça dele? Só se forem balões. Limpe sua mente. Então, quando eu ligar o interruptor, vence. Acho que o poder esmagador do meu cérebro foi demais pra ele. Fala aí, doutor. Mais provável que tenha queimado um fusível. Fácil de resolver. Central de emergência, pois não? Cold, houve um deslizamento de rochas no velho Canyon Road. Tá bloqueado nos dois sentidos. Um carro ficou preso. Obrigado, Jerry. Nós já... Beleza, eu vou nessa. Alguém tá afim de ajudar? Aguenta firme, senhora Rubio. Vamos tirá-la daí num segundo. Vão levar metade de um mês nesse ritmo. Será que não conseguem mover umas pedrinhas? Bom, então que tal deixarmos você sozinho pra resolver tudo? Boa ideia. Agora sai pra lá. Pode pegar aquela pra mim, Heatwave? Travada. Afaste-se. Ligar e energizar. Até que enfim! Problema resolvido. Vocês são bons de olhar. Bom trabalho, equipe. Aí, Cade, que tal me ajudar a polir esse arranhão, hein? Eu não alcanço. O arranhão ainda vai estar aí mais tarde. Agora tô com fome. Tudo que tem na geladeira entre duas fatias de pão. Batizei de... O Cade. Onde tá o espaguete? Debaixo do pudim. Você não vai comer isso na nossa frente, vai? Ah, tá bom. Eu vou pro meu quarto. Você já acabou com tudo aquilo? Eu acho que você devia comer mais devagar. E eu acho que você devia cuidar da sua vida. Opa, deixa eu ajudar você com isso. Olha, por que você não muda para o modo veículo? Vai ser bem mais fácil. Tudo bem. E qual é o truque? Mas como assim? Eu só quero ajudar você. Vamos ver. 10-04 seria... conduzir uma boiada? Errado. A resposta correta é ladrões nas instalações. Ah, nós temos que fazer isso agora? O tempo, a maré e os códigos da polícia não esperam por ninguém. Novos códigos, é? Eu posso entrar nessa? Muito engraçado, filho. É sério, pai. É muito importante ser uma pessoa bem informada. Estou impressionado com a sua dedicação, Cade. 10-27? Ah, já sei. Pedido de registro do veículo. Acertei? Ok, Cade. Deve estar morrendo de fome agora. Por que não faz outro sanduíche? Tá legal. Central de emergência? Claro, aguenta aí.
Cade, é a Hayley. Alô? Cade, eu queria te ver. Não dá, porque você não tá aqui. Tá bom, tchau. Cade, espera, eu... Tem alguma coisa acontecendo. E aí, amigão? Meu braço tá ficando um pouco cansado. Só mais algumas pinceladas. Se queria um atleta pra modelo, por que você não me chamou? Eu levanto meu próprio peso. Olha. Ai, minhas costas! Ai, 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 essa doeu! Ai, como dói! Ai, minhas costas! Ai, ai. Nossa, o que foi aquilo? E as suas costas? Estão boas. E as suas? Aí, alguém deixou um sanduíche. Aí sim. Num minuto ele tá sofrendo. E no seguinte... Olha só, eu sei que ele come muito, mesmo, mas isso... Mesmo pro Cade é estranho. Primeiro lugar, ele é focado. Foi estranho, eu tenho vários dias. Estou feliz em ver essas mudanças comportamentais. Tá legal. Tenho calma. Vamos começar a resolver isso. Por que tá todo mundo aqui? Por que tá todo mundo tão sério? Como é possível você comer 3 sanduíches enormes um atrás do outro? Estou preocupado com suas costas. Pode achar que está melhor, mas... Por que você foi tão legal comigo? Isso é assustador. Como assim? Eu sou sempre legal. Eu tenho você certeza. Você é muito estranho. Não é bem legal. Estou preocupado. Existem muitos de mim. Mais 4 Cades. Exatamente o que o mundo precisa. Você tá olhando o quê? Não precisa pegar tão pesado. Olha só, se eu sempre usar chinelos, nunca mais vou ter que amarrar os meus sapatos. Bem pensado, muito prático. O quê? Chefe, você está aí? Estamos todos aqui, doutor. Junto com alguns convidados. Uma coisa estranha aconteceu. Eu estava revendo o vídeo no laboratório de segurança. Aparentemente, a câmera já tinha iniciado o processamento dos pensamentos do Cade quando o fusível queimou. E aí, quando eu troquei... A câmera que estava ligada completou o trabalho. O Cade deve ter pensado em si mesmo. Pra variar. É estranho que as manifestações do Cade tenham saído do laboratório. Mas sem uma fonte de alimentação para os cristais de energia, estou certo de que todos eles já sumiram rapidamente. Doutor, não é bem assim. Pelos neutros do Grande Fermi! Uma colônia de Cades! Mas como é que eles existem sem uma fonte de energia? O mais importante é como nos livramos deles. Espera um pouco aí, por que a pressa? Finalmente eu consegui um time de basquete! Vamos nessa, Cades! Legal, rapaziada. Todos identificados por cores. Vamos ver se todos compartilham das habilidades que eu tenho. Mostrem o que sabe fazer. Legal, agora passem a bola. Qual é? Desculpa, eu tava pensando em marshmallows. Que interessante. Cada um deles parece apresentar um comportamento diferente. Então, eles não são cópias exatas? Cada um deles parece ter uma parte extrema da personalidade do Cade. Aí, sai fora, vermelho. Estamos do mesmo lado aqui. Então vê se joga direito. Caramba, por que todo mundo não pode ser igual a mim? Como é que é? Você tá zoando com a minha cara, é? Que isso, gente? Para com isso. Já que a ideia é só correr por todo lado, tá aqui um jogo que eu acabei de inventar. Correr por todo lado? Que palhaçada é essa? É brincadeira. Brincadeira? É porque você não consegue. Espera, com quem você acha que tá falando? Bom, agora você tá falando com você mesmo, gênio. O jogo seria feliz, assim. Quem correr sonho, mais ganha. Lugar feliz, coelhinhos. Eu consegui encostar minha língua no meu nariz. Olha. Eu não sei quanto a vocês, mas eu tô adorando isso. Ah, graças a Deus, uma emergência. É o Chef Burns. Quebrou um cano no reservatório. Já vamos pra aí. Um cano quebrado no reservatório de gás pode ser um deslizamento de rochas. Cody, fique no centro de comando, Cade. E todos os seus amigos vêm com a gente. Melhor não ficarem sozinhos. Que passeio legal. Você é muito boa nisso. Podemos ficar com ele? Por favor. Fala sério, Heatwave, acelera isso aí! Temos que chegar primeiro! Cara, eu vou falar porque você sou eu. Você tá um pouco chato. Um pouco? Ei, tira a mão daí! Você parece uma mariquinha dirigindo essa coisa. Pessoal, cuidado! Vocês dois, me soltem!
Agora tá. Mas estes Cades extras têm que subir antes que causem mais danos. Nós vamos cuidar do vazamento. Você leva o seu grupo pro quartel e tenta falar com o doutor. Talvez ele já saiba como se livrar deles. Eu não vou levar. Vai ter muita sorte se alguma vez eu tiver carona de novo. Tá bom, então como a gente vai voltar? Tá legal, eu não quero que ninguém toque em nada aqui, entenderam? Espera aí, cuidado com o seu cotovelo. Ah, foi mal. As nuvens parecem engraçadas de cima. Olha, eu acho que você tá com o meu... Gente! Gente, por favor! Ah! Olá? Hayley, o que tá... Eu disse ao Cade que eu tava vindo. Ele tá aí? Qual deles? Quer dizer... Não, ele... Ah! Eu vou procurar ele. Espera aqui, tá bom? Essa foi a viagem mais longa da minha vida. Cade! Fala, Cade. Quem? Oi. Fala. A Hayley tá lá embaixo. Os outros quatro vão ficar esperando aqui. Ah, ela quer que eu peça desculpas. Nunca peça desculpas. Isso é um sinal de fraqueza. Não é, não. Relacionamentos precisam de comunicação. Eu gosto de pinguins, flores e um pedido de perdão. Não mesmo que esse cara é parte minha. São todos uma parte sua, como se fosse uma pessoa só, onde todos se equilibram, um compensando o outro. Você vai se desculpar por mim. Se eu for, eu vou estragar tudo. Não! Se ele pode fazer isso, você pode. Ele é você. O Cody tem razão. Você tem que tentar. Tá legal, vai. Ele vai acabar falando alguma bobagem. Eu acho que ele vai se dar bem. Legal! Não falei? Aê, garoto! Nada mal. Pra um pivete. Ali está o vazamento. A válvula está travada. Deve ter sido atingida por uma dessas rochas. Tá, então é melhor evacuar a área antes. Ligar e energizar! Todo mundo! Pra dentro! Infelizmente, eu não faço ideia, porque as cópias do Cade ainda estão aí. Sem uma fonte de energia, eles deveriam ter desaparecido há muito tempo. O que significa que eles devem ter uma fonte de energia? O Donut! Cade, tinha um no seu bolso quando você foi ligado à máquina, não tinha? Você tem ele ainda? Eu também! Chocolate! Eu nunca jogo nada fora! Meu. Espera um pouco, os Donuts estão ligando esses caras? Os Donuts, não. É claro. Brilhante observação, Cody. Se você, o Cade original, estava carregando algum tipo de fonte de energia, ela pode ter sido replicada para os outros, assim como fez com o Donut. Mas eu não carrego nenhuma. Meu comunicador. A bateria ainda funciona. Mesmo ela tendo um nível baixo de energia, foi o suficiente para manter os cristais de energia vibrando. Cade, tudo o que você precisa fazer é tirar os comunicadores. E com suas manifestações separadas da fonte de energia, elas vão desaparecer. Tá legal, gente. Eu sei que separação é difícil, mas... Cold, Cade, podem me ouvir? Estamos aqui, pai. Precisamos da ajuda de vocês. Estamos no reservatório e a equipe está cercada por chamas. Não esquenta, pai. Eu tenho uma outra equipe bem aqui. Ah, meu estoque de água está quase acabando. Blaze, tire a Dani e o Graham daqui. Não vamos te deixar para trás, pai. Eles têm razão. É muito perigoso. Vá com eles. Amor!
eu, use a bomba secundária. O outro eu, pegue as mangueiras. Vocês outros dois eus, peguem a arma de espuma. Não vou repetir. O verdadeiro Cage é que manda. Bom trabalho, meninos. Quem agradecemos primeiro? Eu. Ele. Uma coisa vocês têm em comum. São heróis, cada um de vocês. Bom, eu sou. Eles são apenas, sabe, as partes que me completam. Obrigado, pessoal, por terem confiado na gente. Legal, gente. Eu não consigo pensar numa companhia melhor pra sair, mas... já é hora de irem embora. Estranho dizer que vou sentir falta desses caras? Bom, de um deles. Do você, legal. Bom, talvez ele apareça mais vezes. Pode até passar bola de basquete de vez em quando.